Tá me ouvindo direitinho, professor? Tranquilo, tranquilo. Pronto, então eu vou soltar aqui. Eu já iniciei a transmissão, certo? Eu vou só colocar a gente na tela. Aí eu lhe apresento rapidinho, você já pode começar. Tá? Tranquilo. Então, olá pessoal, muito boa noite já, né? 18 horas. A gente está começando mais uma aula, mais uma edição do nosso Enem Conectado. Hoje eu trago aqui o professor Lima Júnior, que vai dar realmente um aulão de redação. A gente sabe que redação é um dos maiores pesos da prova do Enem. Muita gente fica ansiosa na hora de fazer a prova, então eu tenho certeza que o professor vai trazer para vocês ricas informações, ensinamentos muito importantes para vocês levarem para o dia da prova e poder fazer um bom trabalho e obter uma boa nota lá no resultado. Certo? Então eu vou deixar vocês com o Lima Júnior. Um abraço para todo mundo e a gente se vê novamente no final da aula. Boa aula, professor. Obrigado, Ivan. Boa noite a todos. Hoje a gente vai ter uma conversa acerca de redação. Aqueles alunos que já, os que assistem minhas aulas, os que já assistiram, os que são os meus alunos, hoje a gente vai ter uma conversa e sempre no meio da aula eu trago alguma novidade, né? Seja mesmo até de uso de repertório, seja qual for o cunho. E eu vou ter uma conversa, basicamente sobre as competências, que inclusive até aqueles que são os meus alunos, eu queria que vocês focassem um pouquinho no entendimento ali da competência 2 e 3, né, que eu vou comentar um pouquinho, e por aí vai. E eu vou projetar aqui o slide, acredito que vocês receberam junto com o link, segundo o Ivan comentou comigo aqui, que o material já estão com vocês em PDF. Mesmo assim, eu vou projetar aqui os slides para a gente ter uma conversa bacana acerca da. Deixa eu só projetar logo aqui, para eu. Só um minuto. Não sei se chegou aí. Sim, acho que está projetado. Não sei se vocês têm acesso ao material, os slides eu acho que ficam com vocês aí. Então, eu vou iniciar com uma frase de Leon Magson. Ele utiliza uma frase que eu acho brilhante e pertinente para a gente começar esse momento. Ele diz o seguinte: não é o mais forte que sobrevive, nem o mais inteligente, mas o que melhor se adapta às mudanças. Essa frase eu acho brilhante. Por quê? A gente sabe das dificuldades que nós estamos enfrentando, a gente sabe de todo o contexto, mas não justifica eu utilizar todo esse processo que a gente está passando, que todos nós estamos no mesmo barco, com dificuldades, com muitas dificuldades, mas eu acho que não justifica eu negligenciar o meu comportamento e as coisas jogando a pandemia como desculpa, né? Então, assim, as aulas online, a gente já tá meio cansado mesmo, isso é fato. Tudo é muito cansativo, mas eu costumo dizer que a felicidade, para mim, ela consiste, pegando essa frase aí, para a gente já falando de mudança, ela consiste no ato de experienciar o agora. Então, eu espero que nesses próximos 40 minutos vocês desconectem do que tem aí fora, desconectem de tudo e vamos vivenciar esses minutinhos aqui com essa conversa. Vamos viver de verdade esse momento aqui. Ah, mesmo que você já saiba, mas não custa nada. Vamos vivenciar, vamos discutir, vamos conversar, certo?
Então, a redação do Enem, o objetivo da redação do Enem, ela consiste em quê? Como o próprio LDB, são as leis, diretrizes e bases da educação, a LDB diz que, ao encerrar a educação básica, que é o terceiro ano do ensino médio, o aluno ele tem que ser capaz de lidar, de ser cidadão. Ele tem que encerrar a educação básica sendo um verdadeiro cidadão, ou seja, ele tem que ser capaz de resolver problemas de ordem social. E a redação do Enem, ela tem como objetivo que você prove, por meio de argumentos consistentes, que você é capaz de resolver, detalhar, mostrar que existe um problema, por que que ele é um problema e resolver. Então, é isso que se espera do aluno que termina a educação básica. E aí, a redação, ela não tem nada de difícil. A redação, ela é muito técnica, é um contexto muito técnico. E aí, eu vou comentar com vocês. Olha, a estrutura da redação do Enem, ela tem basicamente essa tríade, que já é conhecida em todo mundo. A introdução, o desenvolvimento e a conclusão. Na introdução, a gente sabe que você vai fazer o quê? Você vai identificar o problema. Você vai deixar claro na sua introdução a sua tese. Por que que aquela problemática de fato é um problema, né? No desenvolvimento, você vai utilizar aí dois parágrafos para você provar, por meio de argumentos consistentes, que sua tese de fato está sendo legitimada. Que de fato que você identificou com o problema faz valer. E a proposta de intervenção é o que a gente já sabe. Você vai propor uma solução para esse problema. Vale salientar que a conclusão da redação do Enem, ela é diferente da conclusão de um texto normal, porque a proposta de intervenção, a conclusão da redação do Enem, ela exige que você tenha um detalhamento maior, ou seja, que você tenha cinco elementos válidos para que você atinja o nível 5 na competência. Isso a gente vai discutir agora de forma tranquilinha. Vamos lá. Então a gente tem primeiro ponto a ser discutido, a introdução, a competência 1, né? A competência 1 diz o seguinte: demonstrar o domínio da língua escrita e formal da língua portuguesa. Vejamos. Nesse caso aqui, nós precisamos entender basicamente que não são apenas desvios de grafia, mas existe aí também a questão de estrutura sintática na redação. Então, assim, você não precisa se preocupar, você não necessariamente precisa ser um expert em gramática para você conseguir desenvolver uma redação legal. Eu conheço muitas pessoas que dominam os conceitos gramaticais, mas que não tem argumentação. A redação do Enem, ela consiste em cinco competências. Mesmo que você não domine tão bem aí a competência 1, ainda lhe restam quantas competências? Quatro, que você pode muito bem driblar. Lembrando aqui, ó, os níveis 2, nível 2, e nível para baixo, é preciso o seu texto ser muito ruinzinho. É preciso você não ter quase não ser entendível. Então, o que é que se espera? Que vocês, de certa forma, utilizem Deixa eu voltar aqui. Só organizar aqui. Nesse caso aqui, que vocês consigam fazer uma revisãozinha básica no finalzinho do texto, mas o aluno que escreve mediano ali, mantendo uma estrutura direitinho, ele vai tirar de nível 3 para frente, certo? Então, assim, não vamos se preocupar tanto com. Porque o aluno diz assim: poxa, mas meu texto não veio os desvios de grafia, por exemplo. Olha, o texto, a competência não é isso. Existe a questão de estrutura sintática, que não vem o caso a gente detalhar aqui. Então, se você é um aluno que está tirando nas redações, nas suas práticas, de nível 4 a nível 5, ou até nível 3, é muito interessante, certo? Então, não se preocupem com a competência 1 tanto, né? Quando eu digo não se preocupem, é que não dê prioridade, né? Que você não, por não dominar a gramática, você já diz assim: ah, eu não sei nada, não vou conseguir. Não, não é bem assim.
A competência 2, ela diz compreender a proposta de redação, aplicar conceito das várias áreas de conhecimento para desenvolver o tema dentro dos limites estruturais do dissertativo argumentativo em prosa. Nesse caso aqui, a gente tem 3 aspectos que a gente precisa levar em consideração. E é muito importante que vocês entendam isso. Vejam, o primeiro ponto, a leitura e compreensão da proposta. Né? Você precisa entender a frase tema. Nas relações que vocês fazem, nos simulados, quando é que o aluno muitas vezes acaba tangenciando ou mesmo cometendo fuga ao tema? Quando ele não entende a frase temática. O que é que está pedindo? Se aquela frase tema, a frase é longa, é claro que tem a palavra base e tem as outras palavras que precisam ser mencionadas ao longo da sua redação. Quando isso não acontece, você muitas vezes pode tangenciar ou mesmo leva o seu texto à fuga ao tema. Então, vamos ter muito cuidado quando se trata de você utilizar a frase tema, a frase temática. O segundo ponto, que é o menos preocupante, porque, por exemplo, o aluno que já estuda direitinho, dificilmente ele não vai entender a estrutura, né? A introdução, o desenvolvimento e a conclusão, o texto com 3 partes, como é dito muito bem nesse segundo ponto aqui. E aí vem o terceiro ponto. Eu quero destacar 2 pontos que são importantes. Não que os 3 não sejam, mas no topo hierárquico, eu diria que o primeiro ponto, leitura e compreensão da proposta, o terceiro ponto ali, consistência dos argumentos. É aqui onde entra o que a gente chama de repertório sociocultural. Do que se trata esse repertório sociocultural? Tudo que você tem de conhecimento, você utiliza aí os portais de notícias, você utiliza aí novela, filme, livro, documentário, tudo que você tiver que você possa legitimar a sua argumentação. O que é uma argumentação legitimada? É quando você, por meio de argumentos consistentes, legitimando, ou seja, citando um conhecimento fora daquela falácia que muitas vezes você acaba falando, colocando dentro do texto. Então, argumentos legitimados são aqueles que são comprovados por conhecimento, seja científicos, seja de um contexto que você possa provar por meio desses argumentos. Então, aqui entra a ideia de argumentos, de argumentos legitimados. É tanto que eu aconselho sempre que você coloque uma introdução, no desenvolvimento, e no desenvolvimento você utiliza esses 3 primeiros parágrafos e vocês devem colocar legitimados. O único parágrafo que vocês não devem legitimar é a proposta de intervenção. Por que, Lima? Porque a proposta de intervenção, ela cabe exatamente os seus 5 elementos válidos. A proposta de intervenção, ela precisa conter os 5 elementos válidos e nada além disso. Então, fiquem atentos. Para que você tire de nível 3 para cima, ou seja, de nível 3 para frente, você precisa ter argumentos legitimados. Caso contrário, é de nível 2, nível 3 para baixo. Certo? Então, muito cuidado com, em especial, o 1 e o 3, porque a estrutura vocês já dominam tranquilamente. Vamos agora para... Deixa eu só ver aqui como é que esse slide ficaria assim. Deixa eu só diminuir aqui para ver se melhora. Deixa eu voltar aqui. Vejam bem. Agora vem a competência 3. Lima, a competência 3 diz selecionar, relacionar, organizar, interpretar informações, fatos, opiniões e argumentos em defesa de um ponto de vista. Aqui entra uma coisa que a gente chama de projeto de texto. O que seria esse projeto de texto? Você já tem lá na competência 2 os argumentos legitimados. Certo? Já tem os argumentos legitimados. E aí entra outro ponto aqui. Não basta ter os argumentos legitimados. Você precisa mobilizar essa argumentação. E o que é um projeto? É a forma que você articula essa argumentação. Existem textos que são excelentes, mas o projeto de texto é falha. Ou seja,
há uma falha no interno desse projeto de texto. O que seria um projeto de texto mediano? É aquele texto que o aluno defende uma tese, mas quando ele vai argumentar, ele não consegue mobilizar essa argumentação. Ou seja, vou dar um exemplo claro aqui. Sabe aquelas pessoas que iniciam uma conversa e você fica esperando ela terminar e ela diz, já terminei. Ou seja, isso dentro da redação, seria um argumento que não há mobilização. Ou seja, no parágrafo você precisa também ter o início, o meio e o fim. Certo? Então, é muito importante que vocês consigam ter esse entendimento nessa competência 3, dessa ideia de projeto de texto. A ideia do que seria esse projeto de texto. Esse projeto seria você colocar numa ordem hierárquica. Qual é o argumento mais importante? Se é numa ordem hierárquica, se eu coloquei um argumento A, o argumento B tem que ser superior em termos de argumentação. Como a própria competência diz, selecionar, relacionar, organizar e interpretar fatos e opiniões. Ou seja, aí você precisa utilizar dessa argumentação, olhar o seu projeto de texto, fazer uma leitura antes de entregar, no dia da redação do Enem, fazer uma leitura e verificar, poxa, meu texto, eu consigo fazer uma leitura dele sem ter pausa, né? Se acontecer isso, é porque seu texto, você nessa competência, consegue, de certa forma, argumentar de forma coerente. Né? Muitas vezes o aluno ele não se preocupa com esse projeto, acha que se tiver citações, alusões, acha que isso é o suficiente. Né? Esses elementos não são suficientes quando não mobilizados dentro do texto. E aí entra a competência 4, né? Que aí o anterior tem mais uma relação com coerência. O que é coerência? É o sentido, né? Agora entra um ponto aqui, na competência 4. Competência 4 tem a ver mais com a questão de coesão e coerência. Aliás, mais de coesão. O que seria coesão? A competência anterior tem a ver com a coerência, e na competência 4, você vai utilizar do repertório coesivo, ou seja, os mobilizadores argumentativos. Eu queria até alertar uma coisa aqui para vocês, que para que você tire de nível 4 ou nível 5 na competência 4, é preciso, existem dois tipos de mobilizadores. Os interparágrafos são aqueles que estão entre os parágrafos, como, por exemplo, em primeiro plano, além disso, outro sim, ademais. Fica claro, portanto, né? Eu queria deixar bem claro, em primeiro plano, não conta mais como mobilizador interparágrafo, certo? Mas aí, para que vocês tirem nível 5 na competência 4, vocês podem muito bem, se você utilizar o conectivo, além disso, ademais, o próprio, outro sim, e o fica claro, portanto, você já tem aí nível 5. Claro, estou falando que você, considerando que você tem dentro do seu texto os intra-parágrafos. O que seria os intra? Os que estão ali dentro do seu texto. Aqueles mobilizadores, o que vai mexer com a sua competência 3, o que vai conectar as suas ideias. Então, ficar um pouquinho atento, é muito importante que vocês tenham esse conhecimento de considerar esses mobilizadores dentro desse contexto. E aí, por último, vem a conclusão, que é a proposta de intervenção. É muito importante que vocês entendam que a proposta de intervenção é o único parágrafo que vale 200 pontos. Então, por isso, se dedicar a ele é muito importante. Se dedicar a esse parágrafo. Ou seja, a sua proposta de intervenção, para que tire nível 5, ela tem que responder a essas 4 perguntas e um detalhamento, né? Então, o agente, quem, né? O que deve ser feito, como tem que ser feito e para que vai ser feito.
Então, é interessante que vocês consigam, nesse contexto, detectar, analisar nessa ordem, o agente, a ação, o modo, o e-mail, efeito e detalhamento. É muito interessante que vocês utilizem esses elementos, consigam colocar de forma, nessa ordemzinha, o detalhamento também. Aí eu trouxe uma redação para que a gente faça uma análise desse contexto aqui. Vejam bem. Essa redação, ela vai... Deixa eu só reduzir aqui os slides para eu poder fazer uma alteraçãozinha aqui. Só para eu ir alterando, lendo e explicando a vocês e alterando aqui. Quando a gente diz aqui, ó, deixa eu só ver. Diz... Segundo o filósofo Friedrich Nietzsche, a arte existe para impedir que a realidade não nos destrua. Então, a gente vê aqui que ela utilizou aí o que a gente chama de repertório legitimado. Essa parte que eu estou deixando aqui em amarelo é exatamente o repertório legitimado. Quando ela utiliza aqui, será que é essa internet para ficar mais fácil? Quando ela utiliza aqui, sob essa ótica, isso aqui é o que a gente chama, é um dos mobilizadores argumentativos. Ou seja, para que ela passe dessa ideia, desse filósofo aqui, desse repertório, para a sua tese, ela utilizou um mobilizador argumentativo. Então, é o seguinte, ela diz, sob essa ótica, é inegável a crucialidade das expressões culturais para a promoção do bem-estar do homem moderno. No entanto, ao se observar o caráter excludente do acesso ao cinema no Brasil, é notório que essa imprescindibilidade não tem sido considerada no país. Então, aqui seria a ideia principal em relação a esse elemento aqui, em relação ao filósofo que ela iniciou. E aí, ela utiliza uma tese que eu sempre oriento aos meus alunos. É o que a gente chama de tese de visão. O que seria essa tese de visão? A tese de visão, ela consiste em quê? Em você dividir o assunto em duas partes. Digamos que você divide a temática em parte A e parte B. Na introdução, você deixa claro que você vai falar da parte A e que você vai falar da parte B. No desenvolvimento, não são dois parágrafos? Você vai fazer o quê? Você vai utilizar o primeiro parágrafo para falar de A, o segundo parágrafo para falar de B. Então, fica exatamente o que a gente chama de tese de visão. O assunto dividido em duas partes. Lima, é interessante a tese de visão? Sim, porque isso facilita com que o corretor ele identifique rapidamente na sua redação, ele consiga identificar a sua tese, tendo em vista que você já deixou claro na sua introdução. Veja, esse texto aqui é um texto nota 1000, certo? Do ano passado. Olha a tese de visão que a aluna colocou. Outro mobilizador, ó, nesse sentido, a gente vê aqui, ó. Pode-se afirmar que a negligência governamental, olha só, aqui ela deixou claro, né, ó, essa parte em verde que eu estou colocando aqui. A negligência governamental e a escassa abordagem do problema agrava a situação. Então, vejam que nesse caso aqui, ó, a gente tem uma tese de visão. O aluno acaba feita essa divisão, espera-se que o aluno faça o quê? Espera-se que ele consiga utilizar, de certa forma, fale da negligência governamental e que fale da escassa abordagem do problema. Ou seja, ele precisa detalhar esses dois pontos. Então, gravem bem. Espera-se que ele fale ao longo do primeiro parágrafo sobre negligência. E o segundo fale sobre a escassa abordagem do problema. Vamos verificar se ele cumpre fielmente isso. Pronto. Começa com primeiramente. Diz o seguinte, é válido destacar que a displicência estatal colabora com esse cenário. Ou seja, ele fez uma retomadazinha aí da temática, fez uma ideia legal. E aí diz,
de acordo com o artigo 6º da Constituição Federal do Brasil, promulgada no ano de 1988, todo cidadão brasileiro tem direito ao lazer. Então, vejam que nesse caso aqui, esse parágrafo já está legitimado. Ou seja, agora eu preciso entender. O aluno utilizou a Constituição, mas será que ele vai conseguir mobilizar essa argumentação? Vamos lá. Entretanto, olha aqui um exemplo de conectivo intraparágrafo. Entretanto, não vou marcar não, só para vocês entenderem mesmo. Entretanto, deixa eu voltar aqui que... Entretanto, ao se analisar a concentração de cinema nas áreas de renda mais baixa das grandes cidades, é indiscutível que essa premissa constitucional não é valorizada pelo governo nacional. Veja que ela deixa claro aqui que há uma negligência governamental. Ele diz que não é tão divulgado, não é uma preocupação do governo. Mas o mobilizador argumentativo, ela diz, dessa maneira, é importante salientar que essa má atuação do Estado provoca uma desigualdade, uma desigual a essa atividade de exibição por parte da população e, consequentemente, garante a condição de subcidadania de diversos indivíduos. Então, vejam, e o que é que se espera de vocês? Espera-se que você não apenas coloquem os argumentos legitimados, mas que vocês utilizem esses argumentos de forma mobilizada. Que o parágrafo de vocês tenham início, meio e fim. Então, a minha preocupação é quando o aluno não entende isso. Vocês precisam entender. O seu parágrafo precisa ter início, meio e fim. O outro ponto vai ser discutido. Vamos lá. Pronto. Aqui tem um exemplo de um conectivo interparágrafo. Aqui poderia ser outro sim, poderia ser ademais, né? Então, poderia ser outro conectivo. Mas se você colocar, além disso, e um conectivo lá, fica claro, portanto, você já vai para nível 5 na competência 4. Claro, se tiver também os intraparágrafos. Aí diz aqui, ó, além disso, é pertinente ressaltar que a insuficiente exposição dessa problemática contribui para a não democratização desse programa cultural. Nessa perspectiva, veja que mais um mobilizador, nessa perspectiva, muitas vezes a mídia negligencia o debate acerca da ausência de lazer nas periferias urbanas e no interior do país, o que faz com que a carência de cinemas nessas regiões não seja denunciada. Dessa forma, é indubitável que a pouca abordagem midiática com relação ao caráter restritivo do universo cinematográfico proporciona a perpetuação da concentração regional dessa atividade de exposição. Então, vejam que ele conseguiu, de certa forma, utilizar dessa mobilização argumentativa. Nesse caso aqui específico, ela não legitimou a argumentação. Mas aí você vê que anteriormente já tinha dois parágrafos legitimados. Eu aconselho que vocês coloquem os três parágrafos legitimados, mas se você deixar um deles, você ainda pode tirar nível 5. Mas eu aconselho que vocês procurem legitimar os três primeiros parágrafos. E aí vem para a proposta de intervenção. A proposta de intervenção, vejam que ele utilizou o conectivo ali, ó. Torna-se evidente, portanto, veja que aí há o conectivo deslocado, o conectivo conclusivo, portanto, está deslocado, mas deixou claro isso na introdução. Torna-se evidente, portanto, que o acesso não democrático ao cinema no Brasil é um entrave que precisa ser solucionado. Veja que ele fez uma retomada simples ali da temática. E aí ele começa com os elementos válidos. Quando ele diz assim, ó, sendo assim, o Estado, quando ele diz que o Estado, eu estou falando de um elemento válido, eu estou falando do agente. A ação
O Estado deve fazer o quê? Investir na ampliação de programa cultural. Então, a gente tem aqui a ação interventiva. O Estado deve investir, ele diz, por meio, aqui entra o módulo e meio, por meio da capitalização de empresas exibidoras. Ó, que entra outro elemento válido. E aqui entra outro elemento válido. Aí ele diz, isso pode ocorrer, por exemplo, com concessão de subsídios fiscais a instituições privadas que comprovadamente promova a construção de cinemas em áreas carentes do país. Veja que quando ele diz, por exemplo, até aqui, ó, isso aqui a gente tem um exemplo claro de detalhamento dessa problemática. Veja que já tem, ó, um elemento, dois elementos, três elementos, quatro elementos, já vai para nível 4, já 160. Aí diz, a fim de que a acessibilidade a essa atividade de exibição seja garantida de forma igualitária. Vejam que aqui o aluno já cumpriu o que ele precisava dos cinco elementos válidos, ó. Agente, ação interventiva, modo e meio, detalhamento, e a gente tem aqui no final o efeito. Vejam que ele vai colocar outra proposta de intervenção, mas isso aqui não influencia em nada, porque já tem os cinco elementos válidos. Ele diz, ademais, a mídia deve elaborar reportagens de denúncia, as quais exibam a carência desse tipo de lazer nas periferias urbanas. Desse modo, aí ele faz aqui um fechamento do texto, que eu acho bacana e sempre falo para os meus alunos, ele se reporta a Nietzsche, ele iniciou o texto falando de Nietzsche, e aí ele vai fazendo o fechamento do texto falando de Nietzsche. Ele faz aí um efeito, esse último efeito aqui, ele vai para qualquer proposta, para qualquer proposta, certo? Então ele faz aqui um efeito que vale para todas, para qualquer outro tipo de proposta. Veja, desse modo, certamente, a afirmação de Nietzsche será vivenciada por todos os cidadãos brasileiros. Então, vejam que nesse caso aqui nós temos cinco elementos válidos. Nós temos exatamente os elementos válidos que o aluno precisa para tirar nível 5 na proposta de intervenção. Então, veja que não tem nada de difícil, não tem nada de complicado, né? E aí, para a gente dar uma organizada melhor e dar um fechamento na ideia. Deixa eu tomar só uma água aqui bem rápido. Eu agora vou falar de um planejamento da redação, o planejamento do texto. Essa dica, ela é extremamente importante. E eu espero que os alunos que estão aqui consigam seguir exatamente esses cinco passos para que você atinja uma nota satisfatória na redação do Enem. Esses cinco passos são extremamente importantes. Claro que quem aqui é meu aluno já sabe muito bem disso, mas não tem problema nenhum a gente relembrar. Primeiro ponto, a frase tema. Vocês levam em torno de 5 minutos, mas é importante que vocês peguem todos os elementos da frase tema, que vocês peguem todos os elementos da frase tema e aí vocês coloquem sinônimos em cima daquela frase tema. Lembrando que você precisa mencionar ao longo do seu texto todas as palavras que norteiam aquela temática. Então, a primeira parte, o primeiro ponto que vocês devem fazer de redação no Enem é analisar a frase tema. Segundo ponto, levantamento de ideias. Aqui entra um grande problema de alguns alunos, que eles não leem os textos motivadores. E, pelo contrário, os textos motivadores, o próprio nome já diz, né? Motivadores. Ah, Lima. Mas eu não acho eles motivadores. Vejam, o objetivo principal desses textos motivadores é que você consiga, de certa forma, entender o que a banca está pedindo. Daqueles textos motivadores, você pode ali tirar a sua tese,
os pontos que você vai desenvolver ao longo do seu texto. Tendo em vista, considerando que você vai ali utilizar a tese de visão. Então, leiam os textos motivadores com atenção, porque, na verdade, isso não é perca de tempo. Perca de tempo é quando você olha a frase tema, não lê os textos motivadores, e aí vai direto para fazer a redação. Imagina, minha gente, que você tangencie sua redação. O texto pode ser impecável, mas se você tangenciar essa redação na competência 2, competência 3 e proposta de intervenção, você vai para nível 2, ou seja, para nível 1. 40 pontos, ou seja, você baixa para 40, ou seja, você acabou sua redação. Sua redação vai ficar ali em torno de 480, chegando ali a 560. Então, tem que ter muito cuidado quando se trata de você não analisar os textos motivadores. Então, primeira parte, interpretar a frase tema. Segundo ponto, levantamento de ideias. Ler os textos motivadores. Lê o texto 1, coloca lá a observação em cima. O texto 1 fala disso e disso. Beleza. Texto 2, coloca uma observaçãozinha do que você entendeu. Texto 3, do mesmo jeito. Provavelmente vai ter um infográfico. Você vai lá no infográfico, olha o que é que você pode observar ali, o que é que tem de dado. Agora, cuidado para você não insistir em ficar copiando trechos. É diferente de paráfrase. É diferente que você pode utilizar, fazer uma paráfrase, ou seja, entender o que você leu ali dos textos motivadores, de que você copiar na íntegra. Quando você copia os textos motivadores na íntegra, o que é que acontece? O corretor desconsidera aquelas linhas copiadas e vai fazer análise apenas do restante do texto que sobra. Então, não vale a pena a gente arriscar isso, não vale mesmo, né? E aí vem a terceira parte, que eu acho extremamente importante também, que aqui entra a seleção e organização dos argumentos. Aqui leva um pouquinho de tempo, mas por quê? Você vai, tendo interpretado a frase tema, feito o levantamento de ideias, essa seleção é de onde você vai tirar os textos motivadores. Olha, eu acho que eu vou falar sobre esse ponto e esse aqui, mas qual o repertório que eu vou utilizar? Aí você tem que selecionar o repertório sociocultural, os mobilizadores. Aí entra uma coisa que eu sempre oriento os meus alunos. É que vocês procurem ir fazer a redação já com sua redação padrão, com sua redação pronta, né? Com a sua redação já organizada, já detalhada, porque facilita bastante a sua vida, né? Facilita muito a sua vida. Então, vejam bem, nesse caso aqui, a quarta parte do texto, quarta parte diz a elaboração do texto em si. Feita a frase tema, analisado os textos motivadores, selecionado os argumentos, ou seja, qual é a ordem hierárquica desses argumentos, né? O que eu preciso ter para desenvolver dentro da minha redação. Então, a hierarquia dos argumentos. Então, é tudo isso que vocês precisam fazer na competência 3. Na competência 4, competência não, é nessa parte 4, a elaboração do texto em si. Aí você já começa a escrever mesmo, né? Legitimando, mobilizando essa argumentação e por aí vai. E na parte 5, vem a checagem final da redação. Aqui entra você fazer uma leitura mais criteriosa, fazer uma leitura observando o uso da vírgula, observando os seus desvios básicos, aqueles de acentuação. Né? Eu preciso fazer uma análise nos meus mobilizadores. Não custa nada fazer uma checagem para que você, antes de você passar a limpo. Né? Então, nesse caso aqui, você precisa fazer essa checagem para que você passe a limpo. Hoje mesmo, alguns alunos estavam perguntando, Lima, o senhor acha que eu devo primeiro fazer minha redação
No guia do Enem, sim, você precisa primeiro fazer sua redação. Você precisa, primeira coisa, já está com a cabeça fria ali, faz a sua redação, não tem muito desespero para passar essa redação ali. Passe com muito cuidado para que você, no final de contas, não perca, né? Esse tempo que você perde, na verdade, não é uma perca, é um ganho. E por aí vai. Então, é basicamente essas dicas que eu gostaria de compartilhar com vocês e que vocês, de certa forma, cumprissem, que vocês, de certa forma, analisassem. E a redação do Enem, uma coisa que eu vou deixar claro também, cuidado com a caligrafia de vocês, cuidado com a letra de vocês. Eu digo sempre isso, você não precisa ter uma letra bonita, você precisa ter uma letra entendível. O que é uma letra entendível? É aquela letra que o corretor vai conseguir entender. Não precisa ser uma letra bonitona, perfeita, não. Mas você precisa, de certa forma, ter essa letra que seja entendível. Cuidado, outra dica que eu vou passar para vocês, em relação aos parágrafos. Cuidado para você deixar um espaço ali para o corretor entenda que aquilo ali define os parágrafos do seu texto. Para que sua redação não seja avaliada como monobloco. Aquele texto inteiro, sem nenhum parágrafo, certo? Então, seria basicamente esses pontos que eu iria comentar com vocês, que no dia do Enem vocês cumpram fielmente isso, não tem muito segredo, né, na redação, não tem muito segredo mesmo, é basicamente você cumprir isso. Montar uma redação padrão é muito interessante, você ainda tem tempo para isso, e é basicamente isso. Né? Vamos à luta, e se Deus quiser, vocês irão se dar bem, com fé em Deus, e é basicamente isso, né? Então, eu encerro por aqui, né? Desejando que vocês tenham sucesso, tenham calma, né? Respire fundo quando estiver fazendo lá a prova, e é isso, tá bom? Que vocês tenham, aproveitem algumas dicas aqui, que vocês possam pôr em prática, né? Porque eu acho que não seria interessante a gente passar esses 42 minutos, e que vocês não colocassem em prática, ficaria uma coisa, algo sem funcionalidade, certo? Ivan, pode encerrar aí. Então, pessoal, a gente primeiro agradece demais ao professor Ivan Júnior por estar aqui com a gente nesse aulão, é parceiro do nosso projeto já desde os aulões presenciais, então é sempre uma honra tê-lo aqui. Agradecer também aos alunos que estão acompanhando a gente, que estão interagindo pontualmente no bate-papo. É bom ter essas interações com vocês. E fiquem atentos que a gente vai anunciar os próximos aulões na próxima semana para continuar com esse projeto. Certinho? Um abraço, professor. Valeu. Um abraço, Ivan. E até a próxima. Tchau.